Lençóis tem uma vida noturna que combina gastronomia local, música ao vivo e muita diversão. É o lugar ideal para descansar e curtir após um dia cheio de aventuras. Poço do Diabo. Esse é um lugar incrível para quem gosta de aventura, com águas cristalinas e uma queda d'água perfeita para relaxar.
deep in the shadows. I know it's hard to put one foot in front of the other. Parque da Muritiba, um espaço maravilhoso onde encontramos trilhas, piscinas naturais e a famosa cachoeira da primavera. A million stars here in the shadows. I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Outro ponto importante de visitação é a Gruta da Pratinha e a Gruta Azul. A Gruta Azul impressiona com o reflexo mágico da luz do sol em suas águas, criando um cenário surreal. Localizadas na região de Iraquara, a Gruta da Pratinha é famosa por suas águas cristalinas, ideais para a flutuação.
Morro do Pai Inácio, um dos lugares mais emblemáticos da Chapada. A subida é rápida e recompensadora. Do alto, somos presenteados com uma vista panorâmica de tirar o fôlego. Outro lugar para explorar é a Cachoeira do Mosquito, localizada em uma fazenda particular próxima a Lençóis. O local é majestoso. A trilha até a base da cachoeira nos leva por paisagens incríveis. E o impacto da queda d'água ao final é simplesmente espetacular. What's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Cada um desses lugares tem sua própria magia e história para contar. A Chapada da Diamantina é muito mais do que um simples destino. É uma experiência completa que mistura aventura, tranquilidade e conexão com a natureza.
on the road with a couple of tunes and a car for two.